Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo desse canal maravilhoso. E eu vou te falar, é isso aí mesmo que você tá pensando. Igual você viu aí no título do vídeo, eu vou te falar sobre a teoria da Lan House. Sabe o que é a teoria da Lan House? Você não sabe o que é a teoria da Lan House? Então vem comigo que eu vou te falar o que é a teoria da Lan House. E eu vou te falar mais ainda, o que é a teoria da Lan House e como ela se aplica no mundo do áudio, no mundo da produção musical. Então, o que é a teoria da Lan House? Você que tem seus 20 e poucos anos, você com certeza já foi em uma Lan House. Você usava a Lan House, era um usuário de Lan Houses. E por que você ia numa Lan House? Porque você queria jogar os seus joguinhos eletrônicos e você não tinha acesso a computadores muito parrudos, a computadores muito potentes para rodar esses jogos, certo? Você não tinha acesso a computadores e a uma internet muito rápida para jogar jogos online, certo? Então o que você fazia? Você ia numa Lan House, que era nada mais nada menos que uma casa que comprava vários computadores muito potentes para rodar os jogos nos qual você gostaria de jogar, certo? Então, por que você ia na Lan House? Porque você não tinha acesso a computadores. Aí chegou num momento, lá para os anos 2007, 2008, 2010, que começou a ficar mais acessível você ter computadores mais potentes. Então você conseguia ter um computador com um processador muito bom, com memória RAM pra caralho, com um HD muito rápido. Isso começou a ficar mais acessível ao mercado. Então você conseguia ter um computador parrudo na sua casa. Olha só que legal. Legal para você e não muito legal para a Lan House, porque a Lan House, o business dela rodava porque as pessoas não tinham acesso a computadores, e para isso, para usar os computadores parrudos e jogar os jogos eletrônicos, você pagava por hora para usar a Lan House, usar os computadores. A partir do momento que esses computadores começaram a ficar acessíveis, as pessoas começaram a comprar, elas não precisavam mais ir na Lan House, certo? A Lan House acabou falindo. Todas as Lan Houses faliram porque a pessoa não precisava mais ir numa Lan House para poder jogar os jogos que ela queria. Ela ia lá, comprava um computador, com 3 mil reais, comprava um computador muito legal e jogava online com os amigos dela, certo? Então, com isso, as Lan Houses faliram. E como que essa merda, como que essa história, nada a ver com nada, se aplica no mundo da produção musical, no mundo da música? Vou ver se tá gravando. Tá gravando? Espero que esteja. Tá gravando. Então, como que essa teoria da Lan House se aplica ao mundo da música? Você me pergunta e eu te respondo. Respondo. Na época dos Metallica da vida, na época dos Iron Maiden da vida, Beatles, por que existiam os estúdios, né? Porque os estúdios, eles te davam, né, além de um profissional, um produtor, eles te proporcionavam uma coisa, um material que você não tem acesso, que é uma sala acusticamente tratada, um isolamento acústico, uma mesa de som muito foda, de US$1 milhão, uma mesa SSL com compressores, com preamplificadores, aquele rack gigante com compressores, com preamplificadores, com equalizadores, delay, reverb, os caralho. Então, as pessoas pagavam, as bandas pagavam, pra ter acesso a esses equipamentos que eram muito caros. Não conseguia ter um estúdio em casa, que era muito caro. Não conseguia, vou comprar US$1 milhão, vou ter US$1 milhão pra gastar numa mesa que vai ficar no meu quarto. Então, isso é a mesma coisa que a Lan House, entendeu? Você proporcionava uma coisa, um equipamento que era muito caro, então as pessoas compravam a hora desse equipamento para poder usar. O que tá acontecendo hoje com o mercado da música, né? Antes você precisava gastar coisa de US$1 milhão para ter um equipamento completo, e hoje tá acontecendo a mesma coisa que a Lan House, porque os equipamentos de áudio, os microfones, as interfaces de áudio, as mesas de som estão ficando cada vez mais acessíveis. Então, está ficando cada vez mais acessível você ter um home studio na sua casa. Isso, se você usar a mesma lógica da Lan House, isso vai fazer com que, em mais ou menos 5 anos, os estúdios morram. Porque as pessoas vão ter acesso a um microfone, uma interface de áudio e um computador, certo? Então, essa é a teoria da Lan House. Eu calculo que em pelo menos 5 anos, os estúdios vão morrer. Porque você não precisa mais de um estúdio, certo? Isso que eu tenho aqui hoje, que é um estúdio, eu tenho certeza que vai morrer. Porque é um negócio que as pessoas estão cada vez mais tendo acesso a interface de áudio, a microfones baratos, coisas muito baratas, amplificadores baratos. Mano, hoje com, sei lá, com 3 mil reais, com 4 mil reais, você consegue comprar uma interface muito boa, com preços muito bons, um microfone muito bom. E é isso que você precisa, porque hoje você consegue fazer tudo aqui, ó. Tudo aqui dentro. Você precisa de um amplificador de guitarra? Você não precisa de um amplificador de guitarra. Não precisa gastar, sei lá, 6, 7 mil reais numa porra de um amplificador de guitarra valvulado. Você pode simplesmente simular um amplificador de guitarra aqui dentro. Você precisa de uma bateria?
Não, você pode simular uma bateria aqui dentro. Você precisa de compressores, de equalizadores, você faz tudo por plugin, tá ligado? Você não precisa mais dessas coisas. Então, o que eu tô querendo dizer? Hoje o acesso pra você fazer música tá muito mais fácil, tá muito mais barato. Sem brincadeira, se você comprar uma interface de áudio da Scarlett, essa 2 e 2, tem duas entradas XLR e duas entradas P10. Tem um bom pré-amplificador e vem com um microfone no kit. Você consegue fazer qualquer coisa. Você consegue cantar, você consegue simular tudo, você pluga uma guitarra lá e simula um amplificador de guitarra, você monta a bateria, você simula um amplificador de baixo, e você faz a sua mixagem. Você só precisa saber mixar. Aí você me pergunta, tá bom, Daniel, muito legal, você pode comprar todos os equipamentos, mas uma coisa você não tem acesso ainda, que é o conhecimento de um produtor. Isso é verdade, isso aí você tá certo. Você não tem conhecimento de um produtor. Como é que você vai ter um monte de equipamento bom, mas se você não sabe mixar? Você não consegue mixar, você vai mixar os bagulhos, isso é uma merda. Então, eu vou fazer uma coisa que... pode ser que eu me odeie, eu como produtor, eu me odeio por causa disso. Muitos produtores vão me odiar por causa disso. Mas, isso é uma coisa que vai caminhar com a evolução tecnológica. Então, as pessoas vão ter mais acesso e elas vão aprender, querendo ou não, elas vão aprender a mixar. Então, o que falta para os estúdios morrerem? Para eu matar de vez o que eu construí, né? Faz 5 anos eu construí um estúdio e agora eu vou destruir ele, porque eu resolvi caminhar de acordo com a tecnologia. Então, se você, caro telespectador, tem acesso a uma interface barata, a um microfone barato e pode fazer suas produções em casa, a única coisa que você não tem é conhecimento de mixagem. Você não sabe usar um equalizador, você não sabe usar um compressor, talvez você até saiba o que é, mas não sabe usar. Então, eu vou ser o filho da puta que vai te ensinar isso. Então, eu abro hoje uma nova fase aqui do canal, que eu vou começar a ensinar como você ter um home studio na sua casa. Os melhores equipamentos, os melhores plugins, como você fazer uma mixagem sem ter plugins pagos, mixagem com plugins gratuitos, como usar uma interface de áudio, o que é uma interface de áudio, como comprar uma interface de áudio, se você tem que mixar com um microfone, se tem que mixar com monitores de referência. Eu vou ensinar tudo, eu vou literalmente destruir o meu negócio, porque se as pessoas começarem a aprender, elas não vão mais querer gravar comigo, certo? Só que isso vai acontecer querendo eu ou não, eu só vou acelerar esse processo. Então, ao invés de as pessoas pararem de gravar comigo em 5 anos, porque elas vão poder aprender na casa delas, eu vou encurtar esse tempo, porque eu vou ensinar o que eu já sei, entendeu? Então é isso aí, espero que você tenha gostado desse vídeo. Esse vídeo foi mais pra te falar o que tá acontecendo no cenário musical, falar que você pode ter sim seu home studio em casa e ter resultados absurdos. O que eu tenho ouvido recentemente, os caras me mostram, não, eu fiz em casa. Aí eu ouço, é ridículo, é muito foda, é uma qualidade absurda, é uma qualidade que eu gasto muito dinheiro aqui pra fazer e o cara gastou quase nada, entendeu? Então, como eu não adianta eu ficar correndo contra a maré, então eu vou a favor da maré e eu vou ensinar, vou começar uma série aqui de ensinar pra vocês como ter seu home studio, os melhores equipamentos e como mixar, tá bom? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado dessa ideia. Se você tem algumas sugestões para com esse projeto, eu cuspi muito. Se você tem alguma sugestão, deixa nos comentários aqui. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Clica no sininho, clica na bolinha, clica no gostei, no joinha, se inscreve no canal, manda pros seus amigos, que agora o bagulho vai ficar sério. Agora você vai aprender mesmo a fazer produções na sua casa, bom? Então é isso aí, um beijo.